E aí, galera, como vocês devem ter visto hoje de manhã, foi liberada a lista dos indicados do Globo de Ouro 2019, e eu tô aqui para comentar um pouquinho sobre os filmes que foram indicados. Para começar, Pantera Negra foi um dos indicados para melhor filme dramático, além de melhor trilha sonora e melhor canção original com All the Stars. Bohemian Rhapsody também foi indicado, não tanto quanto achei que fosse ser, além de melhor filme dramático, também foi indicado para melhor ator com o Rami Malek. Nasce uma Estrela foi o filme que mais recebeu indicações entre os filmes dramáticos. Além de melhor filme, também está concorrendo a melhor canção original com Shallow. A Lady Gaga foi indicada para melhor atriz. E o Bradley Cooper, além de melhor ator, também foi indicado para melhor diretor. Já passando um pouquinho mais pro lado de comédia musical, Mary Poppins, o retorno de Mary Poppins, na verdade, foi indicado para melhor filme de comédia ou musical, além de melhor trilha sonora. E a Emily Blunt, com o filme, foi indicada para melhor atriz, assim como o Lin-Manuel Miranda foi indicado para melhor ator. Podre de Ricos também foi um filme que foi indicado para melhor filme de comédia ou musical. E a Constance Wu, com o filme, foi indicada para melhor atriz. Eu também gostei muito dos filmes de animação que foram indicados. Estão na lista Os Incríveis 2, Homem-Aranha no Aranha-Verso e também Wreck-It Ralph. Então é isso, galera. Comentem aqui embaixo o que vocês acharam dos filmes que foram indicados, quais que vocês estão torcendo ou quais que vocês acham que vão ganhar. É isso aí, até a próxima, galera!